Fala pessoal, mais uma terça-feira, mais uma resenha do Assunça, mais um cara, gente boa, meu amigo. Ele, me... ele fala que eu sou motorista dele, de vez em quando a gente vai nos lugares aí, ele vem dormindo no banco de trás e eu tenho que dirigir pra ele. Quem não bebe é o motorista da vez. E um cara que eu tenho muito carinho, que a gente é... não jogou junto, mas a gente jogou sempre contra um outro e sempre se encontrava por aí, e quando. E quando a amizade é legal, quando o cara é verdadeiro, independente de ter jogado junto ou não, a amizade é muito boa. E o Sapo, eu eu, eu, eu passei a ser mais, amigos, mais amigo dele depois de velho, depois dos jogos beneficentes que a gente faz aí finais de semana, dos velhos, que quando joga a gente tava brincando ali, quando a gente joga é legal, mas no outro dia é um tal de dor aqui, dor ali. Então eu tô falando do meu parceiro, pentacampeão mundial, campeão onde passou nos times, o caramba, goleador, tem uma história do Rio Branco que a gente falava no Rio Branco, eu falei ali no, no história aí antes, vocês vão saber. Sapô! Caramba! Obrigado, irmão, obrigado por ter aceito o convite poxa, do Resenha do Assunça, vai ser muito bom, muito legal bater um papo com você aí, irmão. Poxa, o prazer é, é meu, Assunção, poxa, eu, como você falou, a gente nunca jogou junto, né? É, mas o respeito, a admiração, o carinho, que é que é o que mais importa na vida, né? A gente sempre teve, né? E graças a Deus a gente convive muito bem. A gente convive aí nos eventos, né? Sempre, sempre, sempre <laughs> sorrindo, né, cara? Alegria é, sempre, né? Sempre sorrindo, que acho que aí a vida até a gente tem que estar tá sempre... Por mais que você esteja algum problema, mas você tem que passar para as pessoas a felicidade, né? Exato. Porque você o é um... seu problema não pode ser o um problema é, pra, das pessoas. Para as pessoas. Você é uma, a, a gente é exemplo para as pessoas, né, cara? Então Exato. a gente tem que estar, tá, tá sempre sorrindo e poxa aí como você falou você é um motorista bom, <risos> <risos> motorista maravilhoso. <laughs> não bebe dessa não, não bebe aí a pode dirigir bem a gente Dirige pode sem sustos a, a gente pode tomar o nosso guaraná tranquilo <laughs> mas é uma alegria estar tá aqui muito obrigado pelo convite que é isso cara é importante obrigado você por ter vindo e sabe pô a gente tava falando aqui eu chamo ele de sapo porque é o apelido não, mas dele. Eu, mas eu adoro é, quando eu é, de é, sapo. é o apelido dele, é um apelido carinhoso. Carinhoso. Né? Não, é, não é um negócio pejorativo, não, não é pra menosprezar ninguém. É, é, é amizade. Quando você tem uma amizade legal com o um cara, você chama o cara não pelo nome, pelo apelido. Sim. Né? E a gente tava falando ali fora que é, eu sempre recebo meus amigos aqui e é uma resenha nossa, mano. É uma resenha da nossa vida. Não é uma resenha de perguntas e respostas. É uma resenha de como tudo começou na tua vida, lá em Rubinéia, seus pais? <laughs> Conta um pouquinho aí da sua história, porque isso aí é a sua história. Eu não vou... É só em algumas oportunidades que eu vou perguntar, mas vou deixar você contar a tua história de como tudo começou, as dificuldades que você passou, o quanto seus pais lutaram para fazer com que é, é, você pudesse ficar tranquilo jogando. Fica à vontade, irmão. É, é, é difícil a gente falar dos pais, né, cara? É, é, emocionante, é emocionante, né, eu vim de uma família muito humilde, meu pai é, é, entrou na prefeitura como coveiro, saiu como prefeito três vezes, e minha mãe era tá. cozinheira da escola, não podia fazer merda na escola porque, <laughs> porque as professoras estavam tudo lá. Mas eu fui um cara assim, meu, eu sempre fui em busca dos meus objetivos, eu, eu trabalhei na roça, eu. Trabalhei em caixa de supermercado, em pacotadora, eu fui frentista de posto de gasolina. Eu sempre gostei de ter o meu dinheiro para eu poder é, comer minha coxinha na escola, tomar minha Coca-Cola, porque meus pais não tinham condições, né? Exato, poxa, porque, é, o que o que eles podiam, é, e sempre é, tentaram dar o um máximo para mim e meu irmão, né? Que é um prato de comida, um, um arroz, feijão, uma carne, né? Todo domingo na casa dos meus pais sempre teve um frango caipira, cara, até hoje. Coisa então boa, que a gente, cria, boa, a gente criava, né? Morava Sim. na roça. Então a gente é, tinha uma dificuldade assim de não comia todo dia um bife, todo dia um, né? A gente às vezes era só salada, mas no domingo todo todo tinha dia tinha, tinha tinha era. um frango caipira. Então é uma coisa assim é muito bonita, assim, e até hoje tem. Nossa, eu ligo é pro tradi meu, tradição. Tradição. Ligo para meu pai brincando e, e aí meu pai. O pai, o que, que tem de comida aí? Aí ele, aí ele fala assim: é, se você adivinhar, você ganha um prêmio. <risos> <risos> aí eu falo: pô, eu tenho uma chance, né? <laughs> aí eu vou: tem que. Eu falei: pô, frango caipira com macarrão. <laughs> mas foi uma vida poxa maravilhosa assim eu tenho um irmão também que poxa teve a primeira TV a cores quem comprou foi foi meu irmão trabalhando no posto de gasolina ele ele, ele, ele é, abriu o posto às seis da manhã trabalhava até às seis da tarde depois ia para faculdade ele se formou em educação física eu não me formei ele também foi jogador de futebol jogou futebol também também né no, chegou até o Novo Horizontino participou do time de, de 89 e eu, cara, eu fui um cara que fui em busca da minha, do meu sonho, que era ser jogador de futebol. Meu pai nunca foi ver eu jogar, só ia ver meu irmão. Eu era a Ovelha Negra da <laughs> é, eu era um... Até hoje, né? <laughs> e que, pois, eu, eu jogava no time, chamava, eu, eu treinava com o, o time que o meu irmão jogava, que é o Santa Fé nome de pessoal mais adulto era, era, era da, da segunda divisão. Só bandido. Só, eu, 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 aí eu aprendi a bandidagem toda. Né? <laughs> Aprendeu bem, cara. Aprendi viu? bem. Aprendeu mas, bem. A escola foi boa. Pra <risos> <caramba>. <risos> que escola? Essa foi a maior escola da minha vida. E aí jogava nos times ali da região toda. Né? Todo mundo queria, é, queria que eu jogasse. Aí eu joguei no time que me ajudou muito, que é o Hamilton lá. Que, o time chamava Chicacá. E aonde eu ia eu era artilheiro, cara. Onde eu ia eu era artilheiro. Mas eu... um belo dia, um amigo meu, Michel, falou assim, poxa, eu vou fazer teste no Guarani. Eu falei, poxa, como você vai, né? Vai como, malandro? É, Ele falou assim, não, quem vai me levar é o Marquinho de Paula, que é um cara que eu amo, que me ajudou muito, que jogou no Guarani e ficou paraplégico. E na época do Ivaí, jogou a seleção de Tulon, tudo. E no time que o meu irmão jogava, eu... Tinha um goleiro chamado Oncinha, que é de Ilha Solteira, mesmo na terra do, do Marquinho de Paula. E aí eu, poxa, marrento já daquele jeito, né? Falei, ô Onça, <laughs> é, é, oh, pô, como é que o Michel vai fazer teste lá? Poxa, e é, eu não vou, eu sou melhor que ele. Aí, fomos, a gente foi lá visitar o, Mar, que o Marquinho, fazia, aí ele parou de jogar, fazia é, fisioterapia em Santa Fé do Sul, na cidade que, que é o time lá. E aí, fomos, a gente foi lá conversar com ele, aí ele marcou um jogo. É, meu time, o XKK, contra o time dele. Aí foi 5x1. 5 um. meu Ave Maria. <laughs> Aí eu vim fazer teste no Guarani, cara. Aí foi ó, a história. Isso mano. em que ano? 1990. E aí é. eu tinha feito teste no Novo Horizontino. Os caras não me passaram de sacanagem de um treinador lá. Que não gostava do meu irmão. Aí eu vim treinar a primeira semana. E. Aí o Sarubi, né? Que eu, era o diretor chegou em mim e falou olha você pode votar em julho eu falei não <laughs> não ele falou por quê não. Eu falei, porque eu vou para o flamengo eu ia, eu ia mesmo mas já pro flamengo. tava no esquema flamengo tá, já tava mas é que o guarani na época são são, são era, é, era, era era o, né? Era o, o fenômeno flamengo. né cara e mais perto da minha cidade também né aí ele falou assim poxa você pode votar semana que vem eu falei não <laughs> Falou, por quê? Eu falei, porque eu não tem dinheiro. Meu pai pegou dinheiro emprestado com meu amigo Lando para pagar a minha volta. Não tem dinheiro, como é que eu faço para voltar, cara? Não tenho. Não tenho dinheiro. Ele falou assim, não, pô, pode ir lá. É, pode ir lá que eu pague para você, você volta. Aí eu voltei na outra semana, treinei um dia. Aí peguei o, o, aquela época o, o infantil, né? Treinava de terça e quinta, eu, então eu treinei contra o Júnior. Aí era o Carlinhos, o zagueiro, da, que era da seleção brasileira. Sim, sim. Carlinhos, sim. Poxa. Aí hum. eu, eu, eu passei no teste em cima do Carlinhos. Bagunçou o Carlinhos, mano? <laughs> foi fogo. O, cabe, o cabeção ah, ah. sofreu aquele. <laughs> Mas foi, foi uma vida. Esse, e esse Sarub, cara, é, que foi o diretor, poxa, Marcos, ele é um cara que eu, é, me ajudou muito na vida. É porque o Guarani na época é, a gente... A última refeição nossa era cinco e meia da tarde, 6 horas. Rio Branco a mesma coisa. Entendeu? Chegava... E, é, 10 horas da noite tava como? Então, <laughs> aí, a gente, aí a gente. Aí ele falava, vai lá, vai lá no... Que a gente ganhava uma passagem, né? Por mês, né? Aí eu, ele falou assim, vai lá e pega as passagens que a gente já paga aqui, eu vou te pagar duas. Aí eu pagava duas, aí eu era pro... Pro lanche da frente do Guarani, o Patropi. Sempre tem, né? No Rio Branco era a mesma o coisa. Patropi... Tinha um tiozinho, tinha é, um tiozinho é, que tinha uma... não, um, um barzinho, um boteco é, do outro é, lado da rua que comprava aí, tubaíno e aí, aí o lanche Patropi. Eu, o, o, o lanche mais barato, eu lembro até hoje, é o número 8. Salsicha, ovo e pão. E salada. <laughs> aí eu não gostava de salsicha, eu pedia dois ovos. E aí tinha o pão de açúcar na frente que a gente, de vez em quando, dava, roubava um pouquinho. né Acaba perdendo... <laughs> Quem nunca? Quem nunca, Quem nunca, mano? Quem nunca, é, parceiro? Então né? essa, essa foi a, a nossa nunca. época era isso, né? Era aí, mais... Poxa, foi, esse foi o começo da minha história assim, na, no futebol, né, cara? E eu fui muito feliz porque é, eu cheguei com 14 anos no Guarani e com 16 anos eu já era profissional. Então eu já comecei a ganhar um dinheiro, poder ajudar meus pais. É, com 17 eu fiz meu primeiro gol com profissional num derby com Guarani Ponte Preta que havia cinco anos que não tinha esse derby e Guarani a gente ganhou então minha vida assim poxa meu, essa é a história da minha vida assim quando você você duas duas quando você saiu e voltou é, na primeira vez você falou pai mãe despassei como é que. Você ficou no alojamento? Ficou no alojamento no Guarani? Como você deu a notícia? E depois o primeiro contrato profissional? É, a, a, meu pai, né, cara? É, quando eu passei, meu pai veio, né? E meu pai não falava onde eu morava para minha mãe. Porque não era, não era, <laughs> não, não era não, legal, não mas, mas a minha mãe não ia deixar, né? Então meu pai mentia para minha mãe. Pô, o Luiz tá bem, tá tudo tranquilo. <laughs> é, Mentiroso! É, porra, um frio do caramba! Mentiroso! É, é, mas foi. Eles foram muito guerreiros, assim, sabe? Sempre tentaram. A gente vinha quando eu, eu, eu voltava de lá, minha mãe botava bolacha, né? Sabe? Essas coisas que legal pra. Coisas simples, mas que deixava a gente feliz. É, que deixava feliz, feliz demais, sabe, né? cara? Eu, é porque a tua mãe preocupa com você, seu é, pai, é, né, cara? É, é. Então eles sempre me apoiaram muito, foram pessoas muito importantes na minha vida, meu irmão. É, e, e graças a Deus a gente se bem até hoje. Estamos sempre unidos. Sim, sempre eu vejo junto. lá. lá é, Viri e tá lá postando sempre, vídeo lá com é, o pai, com o é, seu é, tio, é, com a tua mãe, é, caramba, quatro. Meu então, tio, infelizmente, não, faleceu, não né? nos deixou, é, né? É, caramba, é, é. só. Deu uma mexida um pouco com a nossa família. É, que vocês eram bem unidos, você é, postava vídeo é... toda hora. Ah, meu tio, ah, meu é, pai, o caramba. Tio, ah. Meu tio era meu, meu melhor amigo, meu herói, meu parceiro. Que né? da hora, que da hora. E essa falta dele eu sinto muito. Então, mas pode ter certeza nessa, né, porque é o, é o que eu falo: não tem, não tem pessoas que torcem mais pela gente que nosso pai e nossa mãe. E, né, e no seu caso, aí, o seu tio também, que você estava tá. tá falando, que é um cara que faz muita força. Meu irmão, tá, falta, é, é, meu irmão também, irmão. cara, porque assim, meu irmão foi, foi jogador, jogava muito, muito bem. E, e ele. Eu lembro quando eu me machuquei pelo Corinthians, né, uma lesão no meu joelho. Ele fez uma promessa e falou: Poxa, eu vou ficar seis meses sem beber. É, enquanto meu, meu irmão não voltar a jogar, eu não vou beber. <laughs> Mas seu irmão bebe igual você tipo... Não. Não, sei, não, sei. <laughs> não, é, não. Desculpa, desculpa, é, gente. É A difícil. pergunta não é essa. Não tem como. Aqui bebe, bebe com força. Aqui gosta. Não mas Aqui com... gosta. Mas, mas, Função, você sabe muito bem. Eu bebo com respo responsabilidade, exato, cara, exato, poxa, exato. eu a hora que a gente eu vejo... sempre tem... Bom, eu... pra ter jogadores hum, como você, hum, Luiz, hum, pra ter chegado onde você hum. chegou, ter jogado onde você jogou, responsabilidade é. você teve. Eu gosto né? de tomar minha cerveja, eu não nego pra, eu não nego pra ninguém, mas, eu, poxa, você eu nunca viu meu nome envolvido em nada, em exato, sujeira, exato. briga, é, poxa, é eu sou, um... graças a Deus, eu sou um bom pai... Eu sou um bom filho, eu sou um bom amigo, isso é importante. Sabe, eu né? acho que é isso que é mais importante da vida. Poxa, eu não tomo uma cerveja, cara. Poxa, do que eu vejo que eu tô, ó, vou pro meu é, quarto, é, vou dormir. E eu já presenciei isso várias vezes já, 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 sim. Já, é. entendeu? Então, ó, é, eu sou uma pessoa muito autêntica, né? Não faz mal vida, a ninguém, né? né? Eu não faço mal pra ninguém, é, cara. Você bem. acompanha aí quando os, é. nos eventos que a gente chega, a, a hora que o pessoal me vê, é uma alegria. Exato, é, o, exato. Os companheiros... A, né? a, guarda, a, a velha é, guarda nossa é sempre é. bacana quando a gente se encontra, É o que a gente leva da vida, vida é. né, Assunção? É. Poxa, é. a gente leva esse, esse, esse legado de... Porque a gente vai passar, né, cara? Todo mundo passa, né? Daqui hum. a pouco todo mundo se vai. O que você tem que deixar é uma assim, poxa aquele cara um, um grande meu, amigo. perdi um grande amigo os filhos têm orgulho de, de, de ter um pai como você é, o é, seu é, pai né é, é. É, então é isso é isso que a gente leva da vida a gente não leva mais nada cara é, é o que eu falo para o meu filho essa anteontem eu tive uma sei, domingo tava falando com ele e tal e aí eu falo para ele o seguinte sabe nós que jogamos hum. em alto nível que somos pessoas que é, ainda estamos Sim. as pessoas nos reconhecem nas ruas uhum. a coisa mais valiosa que tem é a nossa imagem Sim. E tem uma imagem boa não vai ferir só nós vai Sim. ferir nossos filhos Sim. nossos Sim. pais imagine nós com, com, uma, com uma na página de um jornal nas televisões né falando mal da gente imagine nossos pais nossos filhos nossos amigos poxa e assim é, é, é. E, e os nossos filhos assim quando falam assim é, poxa eu sou filho do Marcos Assunção é, eu sou filho do Luizão e as pessoas falam assim poxa esses caras são gente boa Exatamente. esses caras Exato. são do bem Exato. Exato. então para os nossos filhos também é um orgulho é um orgulho para eles né? sabe onde a gente é, vai um... é, é falado é. e as pessoas falam bem né então isso é muito gostoso é uma coisa legal que, que, que... Eu, eu só procuro fazer o bem, você sabe disso, cara. Poxa, Sim. eu sou um cara. Você é 100% meu parceiro. Na minha vida é, é tratar bem as pessoas. Quando vem tirar uma foto comigo, porra, as pessoas falam assim: Poxa, me desculpa. Eu falei: Não, isso é um prazer. É, desculpa por quê? É, que que tá não, isso é um prazer. Sem, é. sem vocês que são fãs da gente, nós não somos ídolos. Exato, exato. Você tem razão. Você tem razão. E, e, e eu vejo, cara, às vezes está lá em Robinéia. Porque eu sou de Caieiras, só que próximo. Então tô eu Final de semana, tô com a minha mãe igual você. É. Né? Chego na minha mãe às vezes não tem nada. Mãe, é. e aí, o que, que tem para comer? Espera, cinco minutinhos tem ali mãe, um ovinho, um bifinho, Sim, um arroz. E não cara. tem coisa, não tem comida melhor que a comida da nossa mãe. Quantas vezes eu cheguei quando eu tinha 18 anos do Guarani, chegava de madrugada na casa dos meus pais lá? Pô, minha mãe levantava pra fitar bife pra mim, mano. Eu falei, mãe, pra que isso? Eu é, esquento é, aqui, é, cara. É, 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 mãe, tá... não, não, eu vou fazer. Eu chegava de madrugada, né? De fe... de folga, né? Foi de jogo. É, eu quero ir pra minha cidade, é, eu quero falar com sou jogador. O jogador chegou. É, poxa, aí, ó... Eu... Mas é uma coisa... Família é família, né? Família cara? é família. E aí a gente, graças a Deus, tem família, tem pai, né? Eu tenho... Meu pai, poxa... Meu pai é meu herói, meu grande amigo a gente tem a gente é, conversa eu todo dia eu converso com meu pai de manhã a primeira pessoa que eu a hora que eu acordo eu ligo meu pai que da hora que legal que legal eu vejo tenho muitos amigos que têm os pais e eu vejo a amizade que, os, hum. que, os, que, que eles têm com os pais e, e aí é onde eu vejo sabe que o quanto o meu faz falta que o meu perdi de 2004 o Sim. quanto o meu faz falta né porque hoje é, essa amizade que eu vejo você com o seu, tem outros amigos que têm os pais e, e, e vejo as brincadeiras que eles fazem, o quanto eles se abraçam e se beijam e se falam, e aí eu, eu, eu sinto aquela inveja gostosa, sabe? Aquela inveja, não, né? aquela inveja boa. Putz, olha lá que amizade legal que o cara tem com o pai dele. E, e às vezes eu sinto falta do meu, né? E aí, puta, e, e não, não tem, não tem, não tem pessoa. Não teve pessoa que mais lutou para eu ser jogador de futebol igual o meu pai. Não, Não teve, cara. Eu Não imagino, teve. poxa. Que eu, eu, é, meu pai, assim, né? Como você fala, né? O meu irmão que jogava. meu irmão era o bom. <laughs> o bom da família é, era o meu irmão. E né, eu era o bandido. <laughs> Quando falaram pro meu pai que eu jogava bem. Aí, uma vez, meu pai me deu uma surra porque eu tinha bebido. Oh, não é. adiantou. Não é Qual o nome do é? seu pai? Não, Cidão. Cidão, Cidão. não adiantou, irmão. Aí, aí, ele me deu uma surra porque eu tinha bebido. Aí, e, e no interior tem aspirante, aspirante e, e, e o time titular, né? No interior, né? Sim, time titular. Aí, é que e, não, vai, não, vai, eu joga, eu, não joga em cima, é Tem o aspirante, né? Aí... Aí eu com 14 anos fui jogar um jogo lá na cidade Três Fronteiras, cidade do Ilha, lá o Ilha Atacante. Aí eu, poxa, eu fiz um gol, mano. Aí meu pai... Eu vou te pagar uma caixa de. Olha ah, que lembro... <risos> Caramba, o <laughs> que, que eu tenho <laughs> Claro, eu coloquei a mão na cabeça não Guaraná! <laughs> falei eu não quero eu falei, não você já sabe que eu bebo você já sabe ah, que eu gosto caramba. mas é uma coisa é muito engraçada e é e é bom nessa né, é bom sair essas essas histórias igual os caras que vêm aqui todos os caras que vêm aqui a gente conta história de quando de quando a gente começou cara quanto foi bacana quanto foi... era sofrido era mas era gostoso né era sofrido a vida que muitas vezes igual meu pai muitas vezes ele falava para mim sapo oh, Vai faltar tudo aqui em casa. Mas não vai faltar a sua chuteira para você jogar. Uhum. E a minha história é mais ou menos igual a sua. Uhum. Muitas vezes não tinha nada para comer na semana. Mas no final de semana tinha aquele franguinho. Uhum. No final de semana tinha aquele macarrãozinho. Sim. No final de semana tinha um refrigerante. No final de semana tinha um refrigerante que, podia, que dava uhum. para comprar. Né? E, e, e não tem coisa melhor do que a gente estar tá falando a nossa história. De tudo que a gente passou. E do que nós é, é, nos convertemos. né da, Das pessoas. Não como atleta não como atleta com atleta a gente jogou legal chegamos no, no, no máximo nível com um jogador pode chegar que é a seleção brasileira ele mais do que eu porque foi campeão do mundo era para eu estar nessa seleção de 2002 também Emerson se machucou me enchi de Pô, agora eu vou tava porque hum. o meio campo da Roma era eu e o Emerson Poxa, aí mano. o Emerson se machucou falei nossa Agora, agora eu tô dentro, pô, aí o Filipão convocou o Ricardinho e até hoje quando eu vejo e, e depois joguei com ele no Palmeiras, eu, pô, ele fala, pô, você é meu homem de confiança, eu falei, em 2002 eu podia ser seu engraxate, <risos> <risos> eu podia ser seu engraxate em 2002 você não, não me levou, mas não. a gente tem gratidão, a gente olha para trás e vê tudo que a gente passou, da onde a gente saiu, o que a gente sofreu para chegar onde a gente chegou... E hoje nos tornamos homens, hum. pais de famílias, exemplares. Sim. Que somos exemplos para os nossos filhos. Então, Sim. o que a gente, assim, você e eu, o que a gente pensa para os nossos filhos, o que a gente dá para os nossos filhos, principalmente, é a lição de vida que a gente teve. Né? Porque hoje isso tem tudo. Nós não tivemos praticamente quase nada. É, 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 eu acho que a, a lição de vida... é... Um... Que eu acho assim, poxa, eu falo pros meus filhos, poxa, é, antes de você fazer qualquer coisa, pensa em mim. É, é... Pensa no seu avô, pensa na sua avó. Porque antes de fazer qualquer coisa, eu pensava no meu pai e minha mãe. Se eu fosse fazer uma coisa, poxa, aquilo ali é errado. Né? Então, poxa, eu não fazia. Então, é, não, não me decepciona. É, exato. porque eu é, exato. poxa o que eu posso fazer é, eu faço por vocês é, tudo meu hoje Marcos até eu, te, eu tenho uma empresa tá tudo no nome dos meus filhos e no meu então poxa eu não é, tudo que eu vou fazer eu penso O que eu vou trabalhar é para vocês que ó, se eu quiser, graças a Deus, hoje, eu não preciso trabalhar. Mas a gente trabalha para deixar. Então a gente trabalha a gente de... para então, né? gente trabalha deixar mais para eles. É, é, é. Para eles verem assim, pô, meu pai não é folgado. Meu pai, meu pai ele não precisa, mas é, ele tá lá. Ele poderia estar tá lá de boa, sossegadinho. É, mas, ele, mas ele tá lá. Então a gente. É, e, eu, é, graças a Deus, eu tenho dois filhos maravilhosos. Que bom. Que depois de eu sou separado desde 2015 desde julho do ano passado eles moram comigo então isso para mim é uma é um orgulho né então porque eles veem que eu sou uma uma, uma pessoa eles podem, eles a, podem compartilhar diariamente, é, diariamente né? que você então é. cara pô, então para mim é um orgulho muito grande ter meus filhos morando comigo é, minha filha, graças a Deus, se forma nesse final do ano pela GV. Que da hora, que bem. É, meu, meu filho não quis mais jogar futebol. A gente tem estacionamento de carro. Ele montou a empresa dele, vai trabalhar agora dois anos com, com a pessoa que, que administra o, o meu estacionamento para ensinar ele. Então, graças a Deus, estão encaminhados assim, poxa, e tem uma, uma estrutura por trás, pô, tudo que pode contar, eu tenho tudo, eu tenho tudo, eu tenho uma estrutura. As pessoas, é, elas, ah, é, é. Luizão toma cerveja. Beleza, tomo. Mas eu não sou maluco. Não é, Luiz? É, eu sou um cara muito centrado, hum. bem controlado, cuido dos meus negócios. É. Se eu, não, se eu não, como eu diz assim, se eu fosse maluco, eu tinha quebrado. Claro. claro. Entendeu? Eu tava fudido. Pô, graças a Deus minha vida tá todo certinho, tudo tranquilo, tudo bem caminhado. É, como eu falei, os filhos tudo... Já se posicionando, pra, já criado, já criado, pra pais. seguir a vida deles, né? Que eu acho que o maior orgulho do mundo é você, é, quando você tem os seus filhos, é direcionar eles, né? Isso é importante. Essa é a coisa mais linda do mundo. Você tá direcionado? Eu tô. Você tá direcionado? Eu tô. Tá bom, agora eu vou viver. É isso, é isso, Agora eu vou é viajar, que eu viajar, que eu gosto de viajar pra caramba. Vocês estão criados, deixou é, Deixa eu curtir, minha, eu vida curtir minha vida, vou viajar, gosto de viajar pra Europa, pro Nordeste, pra... aqui pro Litoral Norte. É... Qual a frase que você tem no seu Instagram? Qual é? Viva La Vida. <laughs> não, eu tenho, não, eu tenho tatuado nas minhas costas. Né? Viva La Vida, é isso não, aí. É tenho isso tatuado aí. aqui, Viva La Vida. Que eu acho que. A... Poxa, Marcos, é... quanto tempo mais a gente tem de vida? Exato menos do que a gente já viveu. Menos do que a gente já viveu. Então, é. então a gente tem que viver, cara. Viver e viver bem, viver com os amigos, viver Des, com desfrutar com dos os melhores momentos. Os mais momentos, saber com quem você anda, Exato. com quem que você não anda. Você sabe, hoje, graças a Deus, a gente sabe quem é amigo, quem não é, é. amigo. É. Porque antigamente, esse telefone teu já teria tocado mil vezes. Exatamente. Esse tempo que a gente está conversando. Exatamente. Exatamente. Entendeu? O nosso, né? O nosso. O nossa. Né? Então, é hoje não, mas eu tô, mas eu tô nem aí, cara. Para mim a minha vida, eu frequento hoje é um, um bar que é perto da minha casa, que chama Tribunal. Nossa, olha o nome do bar, Tribunal. É, é bom que e já um tem... bandido que vai lá, ó. Não, o nome já tem. Do bar é Tribunal. Mas sabe por quê, Marcos? Por, porque eu chego lá, é, o dono eu sei que me, é, gosta de mim. Você a, se sente bem, né? As garçonetes me abraçam, os garçons, tudo. Só assim, parece que eu tô que na hora. minha casa, cara. Que parece que, que eu tô em Rubinéia. Que bem, que bem. Então é, a, é isso que eu levo da vida. Né? E, e tento viver assim. Luiz, você falou uma coisa, cara, tipo, ah, o pessoal fala que eu bebo. Outro dia eu li uma parada assim, meu. Cara, para você falar de mim, você tem que, no mínimo, ter feito o que eu fiz. Hum, sim. No mínimo ter. Jogado ou chegado onde eu cheguei. Conquistado o que eu conquistei. Ter passado por todas as dificuldades que, que eu passei, passei e chegar onde eu cheguei. Então, ah. eu li essa parada e falei, cara, é uma parada ah, muito linda. parada muito louca, né? É muito lindo, porque as pessoas é acham, a realidade, cara. As pessoas acham que a vida da gente é, é, foi tudo fácil. É, é. é. Poxa, eu, como eu falei para você, eu jogava sábado de manhã no Guarani. E ficava sábado à tarde, domingo o dia inteiro, segunda, a gente não podia usar nem a piscina, aquele calor do caramba, e eu não tinha dinheiro para tomar um sorvete, cara. Um real. É, é, é. o que eu falo aqui também. Entendeu? Passei é fome. fome. A parada é assim. Poxa, é aí, louco, aí, louco. então, aí, cara, hoje o que eu posso, eu, eu tento viver mesmo. Luiz, Luiz eu... ó, tem uma parada que eu, que eu levo para minha vida. para minha vida eu levo. É, eu era office boy. Antigamente minha mãe era cozinheira da mesma empresa que eu, que eu trabalhava. Só que quando eu era pequeno eu tava com a minha mãe, cara, e aí nós passamos. Acho que era um sorvete, mano. Eu queria um sorvete, eu era pequeno, cara. E minha mãe falou para mim assim, Putz, Marcos, eu não tenho dinheiro para te dar o sorvete. E aí depois tal, chegando em casa ela falou, filho, o dia que você ganhar dinheiro, não deixe de fazer o que você quer. Se aquilo custa 100 reais ou 200 reais desfrute do seu dinheiro não não, não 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 permita que isso aconteça na tua vida novamente de tipo eu não posso te dar eu tô com vontade e não posso então se você tiver vontade de fazer alguma coisa de comer alguma coisa e você tem o dinheiro para comprar compre desfrute daquilo porque eu falo hum. isso, aquilo acho que foi uma, uma facada no coração dela. Eu pedi o sorvete e ela falar que não tem porque eu, eu percebi que ela ficou mal quando chegou em casa de tipo não tinha dinheiro para comprar um sorvete para me dar. Então é isso aí que você falou. Muitas vezes no Rio Branco acontecia a mesma parada. A gente não tinha um real, não tinha dois reais ou três, quatro, cinco reais, dez reais que custava o valor custava seis, três reais a passagem de trem e seis reais a passagem de ônibus de Americana para Caíras. E eu não tinha. Então, muitas vezes, eu ficava uma distância de 100 quilômetros. eu ficava tempo. três meses sem vir embora porque não tinha dinheiro. Eu sei como é que, Eu sei muito bem como é que funciona isso. Poxa eu ficava lá. Eu sempre ficava sete, sete, seis jogadores no Guarani que, que não podiam ir embora, que não tinha condições não tinha de, ir de ir embora. E imagina no alojamento de 48 camas. Aí era um sacaneando o outro, passando o no outro, cara. Porra. <laughs> mas, cara. Era mas legal, não, né? Mas, assim, era legal, tá... era gostoso, Se, vo... né, cara? Se você perguntar pra mim o que eu mais. Fala que você sente saudade. Eu sinto saudade da base. Era gostoso, cara. É gostoso. Eu é. sinto saudade da base ali com, com o pessoal, sabe? So... Mesmo que foi sofrido, foi tudo, mas. Meu. É, foi os... onde eu aprendi a ser homem, cara. Dá valor na vida, dá, sabe? Valor a tudo. Então essa para mim, assim, na base foi uma é, época que eu tenho meus amigos até hoje. Na base você deve ter Sim, também. Sim, tem um grupo lá do Rio Branco, na, da base é, do Rio Branco. A, a gente tem é. também, tem lá, todo ano faz um, um, um reencontro, sabe? Legal. O Rio Branco também Não. é uma coisa a molecada. A molecada, eu falo para ele, a usada de acima de 40. <risos> é. <risos> Mas é bacana demais, né, cara? Poxa, é muito legal isso daí. E foi onde a gente aprendeu tudo, né? É, e, e a gente fala, né, Luiz? Putz. Tipo, a gente fala para molecada hoje muitas vezes a gente. Luiz lá, não, pro... sapo, cara. Pô, sapo, desculpa, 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 desculpa sapo. Começar dura aí, leva para casa. Juvenil, sapo. juvenil, juvenil caralho. <laughs> então a gente fala assim é o seguinte, a gente de vez em quando a gente vai conversar com a molecada e a gente fala isso né, das dificuldades que a gente passou, uhum. que muitos vão chegar. Sim. Quer dizer, desculpa, poucos vão chegar, poucos, uhum. né? Poucos vão chegar e muitos não chegarão. Mas que acima de tudo eles estão. e terão que ser cidadãos do bem. Sim. Né? Então, a gente tem esse grupo no Rio Branco de Americana onde alguns chegaram e a maioria não. E a amizade continua a Sim, mesma igual, coisa, igual. É, eu, eu tenho uma, muita amizade com, com os que não chegaram. É. Mas é. É. É muita mesmo. É, isso é, isso, isso é. é normal na vida. Muitos vão chegar, poucos vão chegar e muitos ficarão no meio da estrada, é mas nem por isso você deve desistir dos seus sonhos, porque de repente você não chegou, mas você pode ser um presidente de uma grande empresa, Sim. pode ser um diretor de uma grande empresa, né? E a gente, a gente torce para isso, para que aconteça coisas boas para você, para tua família. Mas o importante de tudo é você ser um cidadão do bem, é você lutar pelas coisas que você acha e, e, e que é certa não o que você acha pelas coisas que é certa sim né e ter gratidão principalmente pelas pessoas eu tenho gratidão, muita gratidão por um cara que me levou no rio branco para me fazer o teste para eu fazer o teste e eu passei e eu o luiz o sapo eu ajudo ele até hoje até hoje todos os meses tem um dinheirinho na conta dele porque a gratidão eu tenho... né você tem que ter por todas tenho... as pessoas que te ajudaram eu tenho esse amigo meu que é... Que pagou a passagem de volta no Guarani na época. A primeira coisa que eu, eu chego na minha cidade, é eu, quando eu já tô indo, né? Ô ele pai, era lá na sua cidade? O pai. chamou o Lando. Que da hora. Pô, eu, vamos comer um carneiro. É, que ele faz, poxa, tudo. Tudo. Ele foi morar comigo depois na Espanha, quando fui joguei no Coruña. É um cara que eu amo, que vai estar tá na minha vida pro tá, resto assim, da vida, cara. Se não fosse ele. É assim, ele ajudou meu pai. Meu pai não tinha um dinheiro para pagar a passagem de, de volta. Aí ele foi e emprestou para meu pai. Entendeu? A chuteira que eu fui campeão do mundo, eu estava vestido com a chuteira, eu dei para ele. Sapo? E, e não é nada, não é dinheiro, não, não é, não é, é dinheiro. nada. Imagine a alegria que ele ficou quando você deu essa chuteira para ele. É. Eu dei a chuteira para ele. Cara, não tem, não tem. Muitas pessoas entram na nossa vida, elas entram não é pensando em ganhar dinheiro, não é pensando em nada. Cara, um, um, uma coisa mínima, hum. uma coisa mínima que a gente tinha quando jogava hum. era a camiseta. É. Pegar e Cara, e, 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 e eu via pelos meus amigos a felicidade dos caras quando a gente dava uma camiseta para eles. Sim. Uma camiseta suada do nosso jogo Sim. e a felicidade é, isso daí que é, eles... é, isso daí eu dei para as pessoas mais. É, as primeiras foram para eles. Aí depois tem um monte de vagabundo também. <laughs> é, dá, é normal. Mas as primeiras, você sabe, sabe para quem sabe. te ajudou. Né? Pra Lógico. quem te ajudou quando você começou. Então, é... cara, eu, eu acho assim: que a, a gratidão pelas pessoas que nos ajudaram tem que ser, tem que ser eterna, é tem que ser sempre. E a satisfação que a gente, quando encontra, é, é maravilhosa. Muito... gordito. E aí, mas fala, não, calma, calma, você ainda não, desculpa. Ah, ainda calma, calma, tá muito próximo E depois, sabe, depois do Guarani, fala um pouquinho da tua trajetória, o Guarani ficou quanto tempo? Chegou com 14 anos, você falou? Depois ficou quanto tempo? Achei... Mas a minha história no Rio Branco, eu falo, que a gente era da base. <laughs> Pô, e a gente de vez em quando ia jogar contra o Guarani, a zaga do Rio Branco, o treinador do Rio Branco, o tempo do nosso Guarani, nossa, tem o um tal do Luizão lá puto. O bicho é danado. Vai gol demais. Então toma cuidado ali. Nossa, ele tá no profissional, mas certeza que ele vai jogar na base contra a gente, que não sei o que. Então, putz, os caras ficavam cagados. Falar o um nome de Luizão, os caras ficavam cagados no Rio Branco de Americana. Por quê? Porque era um grande jogador desde a base, desde quando tinha 16, 17 anos. Já jogava no profissional e muitas vezes baixava para jogar no, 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 no time de baixo. E, e o Rio Branco, quando ia jogar com o Guarani, o nome era esse cara aí. E essa foto, sabe? Você lembra dessa foto aí, não? Essa foto é de 94, cara. 94. 94. 94. Profissional base profissional. Qual? Profissional, profissional. Foto novinho. É... A minha história no Guarani é foi muito precoce, né, cara? Foi muito rápido che... as Muito rápido parecia, assim. Né? Eu cheguei lá com 14 anos. É, eu já cheguei o Guarani nunca tinha sido campeão paulista infantil. A gente foi campeão. E aí eu já vou para a seleção brasileira com 14 anos, a primeira vez que eu fui, lá em Maruim. Poxa, aí foi juvenil, o é, um Amoroso chegou em 91. Eu jogava de ponta direita, Amoroso centroavante. Eu fiz nove gols, Amoroso 20, 27. Nossa Senhora. E é, aí, em 92, o Amoroso foi emprestado para o Japão. Eu era para ir também. Hum. O Guarani não, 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 não me emprestou. E, e aí, em 92, eu joguei. Poxa, cara, é, juvenil, júnior, aspirante e profissional, com 16 anos. Fominha, hein? Não, não era que eu era fominha. fominha. Não, não era que Nossa era fominha. senhora, eu tive um treinador que ó, é muito engraçado porque quando eu voltei da seleção brasileira em 92 assim, ele deixou no banco. Eu falei, pô, vou, vou, vou embora daqui, Voltando né? da seleção, é. deixou no banco. Aí, e estrador eu é o Flamarion, cara, aí eu falei para você brigar com ele tal tá tudo aí". E aí ele não, a gente fez lá as pazes lá e aí ele foi pro pro Júnior eu, com 16 anos, eu era titular do Júnior. Era muito difícil, mas naquela época. Eu, sim, poxa. Sim, sim, só craques, aí craques. tinha o campeonato de aspirantes, teve, eu, eu joguei 15 jogos, 15 gols. Aí eu estrei pelo profissional lá em Bauru. E, e, e. Aí o Guarani classificou, era um quadrangular, aquela época acho, e Aí o... Se o Guarani ganha do... do Mojimirim Mirim e o Palmeiras perde do, do Corinthians, aquele gol que o Viola mitou o porco. É, o Guarani passava. E um, uma semana antes eu joguei pelo Juvenil. Foi um a um aqui contra a Portuguesa. Aí eu fiz o gol. Aí é, chegou nesse jogo no outro final de, uma, de uma semana: Pô, onde o Luizão vai jogar? É o profissional <laughs> ou, a, ou a final do Juvenil? Aí eu fui pro, pro profissional, a gente perdeu de 1 a 0 o gol do Leto, mas jogamos bem. Foi uma fatalidade que acontece, né? E o Juvenil também perdeu. Caramba! <laughs> cara, aí eu. Aí em 93 eu joguei o Campeonato Paulista como titular, eu, se não me engano, fiz nove gols. E Aí todo mundo queria me comprar, São Paulo, Corinthians, Palmeiras, tudo. E aí o Beto não me vendia, cara. Betozinho. É. teve uma folga de uma semana, eu, vou lá, eu fui lá pra minha cidade. Aí o Beto. Eu cheguei, o Beto. Nossa, você foi emprestado. Eu falei, para onde? Paraná Clube. Eu falei, que nossa. porra é essa? <laughs> que clube é esse, cara? Porra, eu, eu, eu não conhecia. Claro, claro. Tinha acabado de fundir lá o. O, o Colorado com o Pinheiros, né? Falei, eu não vou não, mas cheguei lá no, aí, aí fui, aí cheguei lá, cara, eu levei culpa pro treinador, e o Paraná é um clube maravilhoso, Falei, poxa, me tratou toda a torcida, é, aí fui fazer o contrato, eu e o Tiba, aí o Tiba foi lá, fez o contrato dele, aí entra eu, eu o presidente... Eu tô arriscando em te contratar. Eu falei, eu não pedi pra vir. <laughs> Toma, receba. <laughs> o senhor me dá passagem de volta? Você falou pra ele? Eu perdi eu falei, eu tinha uma namorada em Campinas, <laughs> falou: uma, uma das maiores paixões da minha vida, a Carol, porra. Falei, Carol. Alô, Carol! <laughs> <laughs> ela tá casada, pelo desculpa. Né? E aí, cara, eu falei, eu vou voltar. Me dá minha passagem de volta aí. o Tiba, eu saio, o Tiba. E aí, fechou o contrato? Eu falei, eu não. Os caras não querem me dar nada, falou que tá me arriscando. Arriscando? Arriscando me contratar, eu falei, vai para cá do caramba. Aí o Tiba foi o tiba foi e fechou meu contrato. <laughs> foi o Tiba que fechou. Foi ele, foi, não, é, não, você vai ficar, vamos é, lá, é. Aí, aí o Tiba entrou lá, fechou meu contrato, aí eu peguei. Eu fiquei no Paraná, fomos campeões paranaenses. Aí voltei em 93, fiquei no banco do Clóvis, que jogava muito Clóvis. Centroavante. Aí em 94, eu já estava acostumado a jogar. Eu tava, aí eu fiquei no banco no, no meio do ano 93. Aí eu chegou o Carlos Alberto Silva. Aí eu falei, pô, eu queria que o senhor me, é, me emprestasse, né? Com 18 anos. Ele falou, por quê? Eu falei, pô, não tô jogando. Não, tô, não quero mais voltar pro Júnior. Aí ele falou assim, não, fica tranquilo. Daqui uns dias eu te dou camisa nova e você, você não vai me devolver nunca mais. Olha que da hora. Que confiança que cara te é, deu, é, é. Aí foi o jogo lá contra o Santos. Que a gente ganhou de 4 a 0 Dois gols meu, dois gols do amoroso. E aí nunca mais saímos. Ruim, ruim esse ataque. É. Luizão e amoroso. Ataque é. ruim. Inclusive, amoroso tá para vir para cá, tá para vir aqui também, né? É, é, que Ele vai falar de você. é, é poxa, meu irmãozão. Foi, achei foi, meu irmãozaço, foi né? uma dupla, nosso, né? Porque, é. porque o cara, é amoroso, é sensacional. sensacional. nosso parceiro Sensacional. Fantástico. E depois, vamos falar de. Aí, depois, aí depois, é. Eu vim para o é, Palmeiras, né? Foi engraçado que eu vi num, num programa aqui na Gazeta. E aí estava o presidente do São Paulo tava o presidente do, e estava o Luxemburgo, né? Aí o, o presidente do São Paulo, você foi comprado. Falei, beleza. Aí o, o Luxemburgo, você foi comprado. Ofre, Maria. Poxa, aí eu fui pro lambar, né? <laughs> ah não, imagina, ninguém ia nesse lugar. Ninguém ia, sabe. Eu Nessa falei, época ninguém ia. Não. Em 96 ó, eu saía de Santos só pra vir pra esse lugar, maluco. Poxa, aí eu vim pro. Aí, lugar, aí, lugar, aí. aí eu vim pro lambar, falei, quebrei a noite no lambá, chegou no outro dia, segunda-feira era meu aniversário. Já, 14 de novembro. Fiz uma festa em Campinas, poxa, entrou vai, um monte de modelo. Imagina, mundo. não, naquela época era ruim, No assim. Café Cancun lá em Campinas lá. Aí na terça-feira, meu telefone toca, né? Tocando e não atendia. Eu falei, eu não fui treinar de manhã, que jeito que eu ia, né? É Olha o aí, com o bigode. Olha o bigode. Paraíba, paraíba. Para paraíba, paraíba. Meu irmãozaço, cara. Esse cara aí é fantástico, um cara mora no meu coração. Maravilhoso também, né? E aí, toca meu te... aí Eles vieram em casa, que eu nem atendia telefone. Você foi vendido. Eu falei, para onde? Para o Palmeiras. Eu falei, tá bom. Tem que ir embora agora. Eu falei, tá. Falei, tá, vamos, tá vamos. Aí meu, eu, eu não podia assinar o contrato, porque eu tinha, eu tinha 20 anos. É tinha. Antigamente era 21. É verdade. A maioridade era 21. É, depois passou a ter. Aí, aí, meu, meu, aí meu pai teve que vir de Rubinéia. Nunca tinha andado de avião, ficou <laughs> com medo do caramba. É, vim Palmeiras aí, veio Palmeiras, lá Corunha, Vasco, Corinthians. Mas essa época do Palmeiras 96 foi bom demais. Ah, esse cara. time aí está Você tá de brincadeira. Eu lembro um, um jogo que cê, a gente jogou. Tava, tava, naquele eu tava jogo no que... Rio Branco, filho. <laughs> Caiu uma chuva do caramba aqui. No Parque Antártico, a gente tava ganhando de 1 a 0 de vocês, o juiz acabou o jogo. A chuva, não, acabou o jogo. Beleza, a gente Rio Branco ganhando de 1x0. Falei, meu Jesus amado. Voltou no outro dia, a gente tomou de 4. Eu não joguei esse jogo, não. 4! Fora o fora o! Uh! Fora a torcida! Uh. Era pra ser uns 8. Porque esse é. time é o. Ah, esse é time o é ataque é... do Senhor, o time do Sem, sem Gol! É, a gente, pô, 6x0 no Santos. Esse time Poxa, 8 que... uh, no Botafogo de Ribeirão Preto, sete no Dom Horizontino. <laughs> Foi só. <laughs> Esse time aí tinha que ter o Netflix dele. Porque era só... era só fera. Nossa, é, né? esse jogo a gente ganhando uma chuva do caramba ganhando de 1x0 o gol do Nelson Bertolazzi, um atacante uhum. que tinha. E aí esse jogo cancelou por causa da chuva e então, tal. No outro tomou 4x0. O time a era João Mas, gordinho, e aí? Nossa, eu Tem, já tava. Tá, você tá tendo um ataque já, é, tá? É, cara. Até a sua, Pô, sua respiração tá ofegante. Tá ofegante, meu. tá ofegante, tá cara. Tá demais, viu? Antes de qualquer coisa, eu quero agradecer a todo mundo que tá aqui com a gente no YouTube assistindo, mandando a sua mensagem. O Wilson, o Paulo, o Wagner. Galera, já se inscreve aí, deixa o seu like, por favor. Antes das perguntas, quero é. agradecer os nossos apoiadores. Exato. Opa. A UsePZ. Então, você quer se vestir no estilo? É só você acessar o site usepz.com.br. E seguir a gente no Instagram, arroba usepc... Esse gordinho ele quebra, sabe? Calma. Não sei, ele fica emocionado, é. não sei o que acontece com ele. Arroba usepcstory. Você que quer fazer uma harmonização facial ou harmonização corporal... É só você procurar a clínica NB. É, clínica estética. é estética. Você falou que não é mais é, gringo, né? Eu tava gringo. É, é, ela, é, ela tá falando Você tá, tá traindo a clínica. Não, não é nós mais Tem umas tem tem reformas, tem umas mudanças aí, sabe? Pô? É. Tem umas mudanças aí que logo eu te conto essa parada. Aí. <laughs> Ó, a clínica. Ai, é. meu Deus. A clínica tá localizada na rua Itapeti 272, no Tatuapé. E você que quer cuidar do seu físico, é. procura academia MA 20 Fitness em Caieiras, que está localizado na Rua Uruguaia, número 34. Agora, antes das perguntas, uhum. tem duas perguntas especiais. Ah, então, então tem as perguntas, né? Antes que é algumas... antes das não, perguntas. Não, mas é a Isso pergunta só... da galera. Só uma pauta que a gente colocou no meio do programa aqui. É, sabe por quem manda ele? Ele acha que ele é o dono do programa. Não, porque Ele, tá ele muda muito... as coisas sem falar o nada pra do... mim. Você é o chefe. Ele, manda... ele muda as coisas sem falar ah. nada pra mim. Assim ele não, muda. é porque hoje nós ah. vamos ter jogo da seleção brasileira. Certo. E, pô, a gente tá com penta campeão aqui. Exatamente. Então, a primeira perguntinha. É. sua no caso né é ah, da entendi. pauta do programa aí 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 da pauta é, do programa que que não você... tava essa pergunta você não, fez agora é da pauta agora do programa agora de agora não. calma aí cara pô eu tô aqui mal jornalista vai lá vai lá o que, que vocês acharam da seleção do Dorival que hoje também tem jogo, 5 horas da eu, tarde. Poxa, você sentiu não. o dedo do Dorival ou não? Não. Sai falar ele. Poxa, <laughs> sábado à tarde eu não tive tempo de ver. Não, não tem como, sábado, <laughs> não tem como, Não dá, não dá, não dá. Eu não, não tive dá, tempo bom, de eu, ver. Eu, hoje, hoje eu vou assistir. Tem <laughs> ver, vai dar, hoje tem como. Sábado à tarde eu não tive <laughs> tempo, não. <laughs> então tá bom. Então, essa aqui eu tenho disse que você viu a cores. Produção, coloca pra gente aí na tela. Por gentileza, como que foi disputar a Copa de 2002? Conta um pouco pra gente. Cara, eu. É... Eu me sinto um cara privilegiado por Deus. É, porque eu, a minha geração de jogadores, principalmente na minha posição, na era sua muito, também, era muito, era, né? era muito concorrida, né, cara? É. Eu joguei uma Olimpíada e joguei uma, e joguei uma Copa do Mundo. E você representar seu país, a hora que toco o hino, é, não, não não tem palavra, cara. É emocionante, é uma coisa é, de outro mundo. Então, eu sou muito feliz, muito honrado por isso. Que da hora, legal. Da que hora. legal. E esse partido é uma história, né, que... É. Que você falou que não foi pênalti o Felipe brigou com você como que é a história? Não brigou não ele agradeceu. <risos> <risos> é, olha eu vou falar eu já falei isso em muitos lugares assim eu acho que sem esse pênalti aí eu não sei se a gente é, seria campeão do mundo cara porque a gente saiu daqui desacreditado e essa vitória aí a festa foi maior do que quando a gente foi campeão do mundo. No vestiário. Caraca. Então, assim, essa deu uma motivação para nós, deu uma confiança. O Marcos sabe que confiança é tudo. É tudo, é tudo, é tudo. E, então a gente ganhou uma confiança gigantesca e, e foi um grande passo. E, é, pro título. Eu acho que ó, todo mundo fez parte, né? O nosso grupo era muito, muito legal. Foi muito bacana participar desse grupo com... Comissão técnica, com o pessoal de, de apoio. Porque quando você não é unido, é, é muito difícil você ganhar alguma coisa. É muito complicado. E esse grupo era muito unido, a gente tinha uma família mesmo. Que legal. O Varzão pergunta: é, você tem algum time que você queria ter jogado e não jogou? Olha, no Brasil, é... eu gostaria de ter jogado no Atlético Mineiro. Por causa da minha mãe, minha mãe é atleticana. É, minha mãe é. E eu acho que é, eu, eu, tenho, eu tenho também a cara do Atlético. Que legal. O Sério perguntou qual o título mais importante da carreira? Todos, pô. <laughs> que, não é. que não são poucos, Não são poucos. Inclusive, ele me deu muita alegria. Você sabe? É. Que são me... Paulo. É assim, calma, calma, calma. Trinca, sobre... só. Tricas. O Everton Ferreira pergunta se você foi feliz no Mengão. Poxa, o Flamengo fazia 14 anos que eu não ganhava nada. Meu sonho era jogar no Flamengo. Por causa do Zico, né? Eu sou Zico. E, e você vai lá. Nosso time não era lá aquelas coisas. Mas era um time muito também muito amigo. E você vai, você conquista, leva o Flamengo de novo ao Libertadores, conquista um título na, na, nacional. Junto com meus companheiros. Eu nunca falo eu sozinho. O eu. Né? Então, para mim, foi um sonho que assim que eu realizei. Quando o Zico saiu do Flamengo, eu chorei. É, meu irmão me consolava com meu irmão ia mas tava doido para que o Zico fosse embora. <risos> <risos> mas pra mim, foi um, um, um sonho, cara. Um sonho. Que legal. O Cleiton perguntou: qual o zagueiro mais difícil que te marcou? Eu. Pra mim, um cara que. Foi muito difícil jogar contra o Córdoba. O colombiano. Que era da Internacional de Milão? É. Eu... Que ele era, ele era baixo, Baixinho, mas né? ele saltava para Saltava caramba, do chão é. e rápido. É, é, é. joguei muito, joguei contra a <laughs> Internacional, <eu tava risos> em contra. Ele, não... ele era muito, para mim foi claro. o, o melhor assim, que assim que que eu joguei contra. O Irmão, é que é Pirintem o nome do cara do, do Instagram. Qual o melhor time que você jogou? Palmeiras de 96. Palmeiras de 96. Aí outra pergunta é, qual a diferença do título da Libertadores pelo Vasco e o título da Libertadores pelo São Paulo? Meu, é... é, é eu fui contratado pelo Vasco para fazer gol em Libertadores. Foi isso que o Eurico me pediu. Poxa, aí eu fiz é, no começo foi meus primeiros gols para a Libertadores é, no São Paulo eu cheguei o treinador não me queria foi uma confusão para eu poder chegar quem era o treinador era o Leão <laughs> entendeu e normal seu pai pô normal é. e e assim cara você dá a volta por cima quando as pessoas não te não acreditam mais em você é uma coisa incrível e eu dei a volta por cima Todos, os dois foram maravilhosos eu, eu, tem vezes que eu sonho chegando em São Genuário com a torcida do Vasco lá invadindo a, a, a rua ali em volta e sonho com o muro inteiro pedindo pra eu ficar então, poxa, os dois foram maravilhosos. Que legal. Os dois estão tatuados na minha perna. Eu, eu gosto mais da de 2005. Achei que foi muito mais legal do Sim. que a do Vasco. Tricas, <laughs> tricas. Ó, antes da gente ir para os seus 11, tem uma pergunta aqui do Paulo sobre a história do Vampeta, que o Felipão tira o colete do Ronaldo, dá para você... <laughs> E aí o pessoal quer saber se é verdade que o Vampeta falou pra você, ó, não vai achando que você vai ser titular, não. <laughs> Pô, você tá de sacanagem. Né? <laughs> não, Luiz, eu não tenho nada a ver com essas perguntas, irmão. Porra. Eu não tô nem o, sabendo. O único jogador que achou que ia jogar... Era o Vampeta quando o Emerson machucou. Aí ele inverteu a história. <laughs> ele inverteu, porque o Vampeta, o Vampeta é um fanfarrão. Pô. Oh, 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 o Vampeta é um contador de história. Fora eu cheguei, mano. Pô, <laughs> pô, tu acha que eu queria... Nem eu queria jogar no lugar do Ronaldo. Pô. Tá maluco? <risos> <risos> oh, lugar do homem. E, bô, vou achar <laughs> vou me achar melhor que ele aí. É, nem... Nem, ó. <laughs> Pode eu, falar, eu, eu, não, nem fudendo. Nem fudendo. Eu só fui... <laughs> Eu só falo eu só falo uma coisa pro Ronaldo, no Corinthians eu joguei mais que você. É, exato, é Boa, isso, é boa, boa. Agora o resto da carreira você tá maluco. Eu sou 10% dele. Ele tá lá no, no céu eu tô aqui na terra, mano. Mas não é só você, não. São todos. Não, não são, são todos. Ó, então, galera, já, o Vampeta tá invertendo a história. É. Não tem nada o Vampeta tá vai vir aqui, nós né? Vamos convidá-lo. Ele ó, Pensa num cara liso. que a gente convida, chama. Ele me chama pra ir no dele: Ah, Marco, vem aqui. Eu falei: Eu vou, pô. Ele tá trabalhando, Vamos... mas ele tá, tá, tá trabalhando muito. É cara. mesmo. Ele tá é. trabalhando mais que jogar. Tem muita pensão para pagar, Vampeta. É. <laughs> É, Alô, ele, velho Vamp! Ele mostrou ao vivo o valor da pensão, tá? Alto é, é alto, hein? Você é, tá maluco, nossa senhora! E agora a gente tem os seus 11. Eu queria que você comentasse aí sobre cada um. Se tiver resenha também, que você possa contar pra gente, melhor ainda. Cara, pra mim, o Dida. É... O Dida não pulava. Eu não joguei com o Tafaria Macri. O Dida tranquilo na dele, sabe? um cara que podia dar um salto como os goleiros, <laughs> um monte de goleiro tinha na época. Pô, a Aquele bola ele era muito grande. né, Eu sei, grande, mas mano. tem um monte de goleiro que a bola vinha na mão, que eles pulavam. <laughs> Ué, mas palma, palma. Lá, Não, é. Poxa, é, para mim é um. Ah. Pô, Cafu é. Acho que para todo mundo é o melhor lateral direito que tu... que a gente já teve no Brasil, né? O Lúcio parece é, aquele cavalo. Forte pra caramba. É difícil passar o Lúcio. Eu treinava contra. Mas é muito difícil. Poxa, Mauro Galvão, aquela classe toda. É difícil você ver o Mauro Galvão fazer uma falta. E saber jogar, sabe? Fantástico. Pô, Roberto também, nossa, é um... Cara, eu acho que é unânime, não. Né? Melhor atrás Não tem como, não tem como não ser. Não sei, e, e, e um cara também sensacional, poxa. Poxa, aí, ó. Rincón, cara, esse cara é. Que, que, fa que, que, falta falta. Que, que falta que você faz, negão. É exatamente, é verdade, é. Jogava demais, né? Pô? Vampeta também, poxa, o Vampeta no auge era um fenômeno, cara. Fenômeno, rival do caramba que esse cara jogou e fazia gol, Paraíba Paraíba, paraíba é foda, pô. paraíba aí <laughs> é uma fominha para caralho, estava <laughs> para gol, para gol, pô, que fominha, <laughs> fominha para caralho, Djalma é um gênio. Seu parceiraço também, né? Não, é, é, é padrinho do meu filho, mas, assim, mas ele era um gênio jogando futebol. Nossa. Já viu o vídeo dele que, que tá na internet? Que ele tá fazendo maluco. as coisas com Tá, agora. tá, tá maluco, tá maluco. Já duro. meu é um gênio. Eu, eu demorei três anos pra entender jogar com ele. <laughs> Verdade. É, um... Poxa, amoroso é. Eu e amoroso. Esse amoroso não machuca em 94, né? E. É. Na época, é, tinha uma pessoa, só uma pessoa falava inglês no Guarani. O mundo inteiro queria comprar eu e o Humoroso. Se a gente fica jogando junto, Mais tempo. Barcelona, Madrid, na época tinha o Ajax, Ajax, né? Ajax é, nós dois teríamos um, um, uma das duplas mais fenomenais do mundo. E o que esse cara inteligente, que ele finaliza? É incrível. Até hoje a gente brinca nos joguinhos é. aí, sabe, porra. Até hoje, né? E o Flamarion é, a, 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 me ensinou tudo, meu pai. Eu aprendi muito. Não foi E olha, e cara, olha né? que você foi treinado por grandes caras e você escolheu o Não, Flamarion. Mas ele me ensinava a, a abrir os lados, ele ficava... Ele jogou de volante. Então eu, ele ficava me treinando, eu os passes que os atacantes ou, ou os meios poderia dar para você. É. Sua ele, movimentação. É, ele que faz isso, vem aqui, vai, volta, vai, sabe? Que dá hora. Então tá. esse ele cara, ele pensava que... é o é, é, que o meio-campo quer do atacante. É, você ele se Ele passa o um movimento pra a gente pifar vocês é, você se e ele e eu aprendi tudo com ele. Que da hora. Que da hora. Que seleção, né? É. Pelo amor de Deus, tá doido. Ah. Esses dois aqui também são referências para mim porque eu joguei na na mesma posição que eles. Vampeta nessa de 2002. É... Poxa, Essa aí, época aí, toda... aí, aí, aí... e tem muitos tem né? muitos Poxa, outros o né. Dilson, Miller que jogou comigo. Caramba. Meu. Muitos craques. É, muito... é aquilo que você é, falou é, na né? é, nossa é, época é, é. era muita competitividade. Era, tinha Pantera, gente muito competente na nossa era, posição. A competição era muito grande, né cara. Era muito forte, era muito grande não. e com jogadores de muita qualidade nessa. Né, Poxa, falou. cada um, tá doido. um... era. E... Meu, dá para com, com quem eu joguei, eu um monto cinco seleções aí. É. E cinco seleções boas, é. pô. Não é meia é. boca, não. É. Ó, só uma coisa que a gente não falou foi é. do Mundial do Corinthians, que você participou. Conta pra gente como foi esse Mundial. Cara, é... muita gente fala assim: é... ah, o Mundial do, do Paraguai, o Mundial do. Se você puxar até hoje os campeões brasileiros da época. Campeões é, do, do, do país jogam esse, esse, essa competição. A gente chegou todo mundo fodido. Imagina, campeão brasileiro dia 22 de, de dezembro, festa de Natal, festa de Ano Novo. Nosso primeiro jogo acho que foi dia 6 ou dia 4. Todo mundo ca, acabado. Sem treinar, sim. sem treinar? Treinamos. Mais bebemos que treinamos, né? E cara, e a gente foi, foi indo, foi indo, foi indo. E quando chegou a grande final, né? O Real Madrid foi o grande jogo. A gente conseguiu a, a, o empate, chegamos à final. E jogar no Maracanã contra o Vasco, que tem uma torcida maravilhosa. E no sol, pra acabar o. Pra rachar o coco. Pra rachar o coco. Mas a nossa torcida foi fantástica, cara. Poxa, a torcida do Corinthians ela é, ela é diferente. Ela é apaixonante, é uma loucura, cara. Na hora que a gente tava lá, acho que tinha 10 mil corintianos, eles começaram, começaram a cantar Todo o Poderoso Timão, a gente tirava força de onde não tinha. Entendeu? Então, mas fomos para os pés, seguramos. É, porque eu acho que a gente tá descansado, a gente ganha o jogo. E a gente tinha o nosso Sondida, né? São Marcos Sondida, né? Ah, o negão, negão era bravo também, é, né? é, Poxa. É e aí eu, eu, eu bati o pênalti descansado pra caramba. Eu falei, quando o Oswaldo veio perguntar quem vai bater, eu falei, eu vou bater porque o Eurico me sacaneou, não me pagou, eu quero bater. Você pode perguntar para qualquer jogador que tava lá. Eu vou bater. Que nessa hora aí o Marcos sabe, o nego foge de tudo. <laughs> A gente viu recentemente aí, nego. gordinho que o diga. É. Gordinho tricas que o diga. É. Poxa, então o nego foge de tudo. Eu falei, não, eu vou bater. Eu quero bater. Ele me sacaneou, não me pagou e eu vou bater e vou fazer o gol. E eu mudei o canto, que eu treinava com o Elton é, no Vasco. O Elton era o terceiro goleiro, eu treinava sempre do, né, Eu sempre gostei de bater mais do lado contrário. Cruzado, né? Aí eu falei, esse filho da puta vai, no, vai Aí nas cabeças com trevo. Uma vez eu tá perdi aqui, um pênalti né? lá em Dubai com isso aí, tão, é igualzinho, sabe? Aí, depois, tá, aí eu falei, porra, eu vou mudar. Aí eu mudei, mas só que eu bati bem, bateu na redinha, né? Aí eu fiz o gol, falei, graças a Deus. <risos> <risos> ufa! Ufa! <risos> Mas foi um. É, nego, pode falar, eu quero eu... eu... que se sou... foda. Eu sou campeão do mundo. Eu sou bicampeão do mundo duas vezes. O <laughs> presidente da FIFA tava aí, então é da FIFA, pô. Olhando é... é... é no fundo ali é... pra é comprovar. É... Ah, é FIFA. Eu subi mundial. É isso, chefe. Exato. exato. Com você agora. Sapo, estamos chegando ao fim de mais uma resenha aí, maravilhosa a tua história. Cara, mais uma história vencedora, mais uma história de um amigo que vem aqui participar do Resenha do Assunça e, e, e conta de quanto. de como e o quanto foi difícil chegar onde você chegou. Campeão, onde passou. Campeão do mundo, que eu vibrei muito. Essa foi uma seleção que tava a gosto de ver jogar com os caras Sim. que tinha, com os jogadores que tinha. E parabéns também pela sua história, te conheço já há muito tempo e já sabia, mas para as pessoas que estão ali vendo e vão ver depois no YouTube, mais uma história inspiradora, mais uma história de superação, mais uma história de um cara que saiu do nada e conquistou tudo, conquistou o mundo, com seus gols, com seu modo de jogar, e sempre quando o convidado vem aqui, ele olhando naquela câmera ali, é... Ele passa um pouquinho de motivação para aquela pessoa que está começando a vida, para aquele moleque que está começando e quer jogar futebol. Um pouquinho, uma palavra de motivação, uma, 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 uma frase, um depoimento que você possa falar para essa pessoa, não só o jogador de futebol, mas a pessoa que está passando uma dificuldade, uma pessoa que quer ser alguém na vida. E por favor, fique à vontade. Deixa aí o sua, seu depoimento de inspiração para essa pessoa que está te assistindo agora. É... Não deixe de sonhar. Não deixe de busca do seu objetivo. Quem deixa de sonhar, deixa de viver. Então, sonha sempre. Sonha. Sonha e vai em busca do seu objetivo. Que beleza. Meu camarada, porra. Oh. Prazer aqui, resenha boa. Obrigado. Obrigado você. Marceiro. parceiro. Precisamos fazer outra viagemzinha a Marrocos. Pô, na Pessoal, é isso. Mais uma terça, mais um resenha do Assunça, mais um cara iluminado, mais um vencedor, mais um cara que é, batalhou muito para chegar onde chegou. Espero que vocês que viram agora o programa possam ter gostado. E os que vão assistir possam gostar também. Semana que vem tem mais uma resenha do Assunça. Obrigado por vocês estarem aí. E, gordinho, se inscrevam. Deixa o like, compartilha, deixa o comentário. E vem a semana que vem que vai ter um convidado muito a resenha. Exatamente, pessoal. Obrigado. Ótima terça, ótima semana para todos vocês. Próxima terça estaremos aí de novo. Valeu, galera. Obrigado.